ZYD372. Rádio Caiobá FM. Curitiba, Paraná. Faltando um minuto para as 14h, está começando mais uma edição desse programa que todo mundo adora, gente. E ela vem no pacote, ela vem no combo. Tudo bem, Isa Mendes? Tudo bem, Márcio Silva. Boa tarde, meus amores. Oh, yeah. Mas é da TV que é primeiro lugar, segundo lugar? Da TV que é primeiro lugar. Ai, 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 quem será? E para fechar, mais um barraco. Compositor registra ocorrência contra um cantor por ele se apropriar ilegalmente da música. Mas é a música que se apropriou? É sucesso ou não é? Não. Ai, por favor. Mas vale dinheiro, né, meu amigo? E nesse meio é o que vale. Ele diz o compositor de ontem e cantor também, dá pra pagar o dinheiro. Dá pra. Depois você vai ficar de cara com os valores que eu vou falar. Porque eles estão brigando, não é por causa de 100 reais, não. Ah, é? Aqui devo colocar no lugar esse cabeçote. Coloquei os pistão aqui de tarde. Vou fechar a parte de cima e já era. Aí, ó. O cabeção já tá no lugar, o escape já tá no lugar. Agora eu vou colocar ele aqui em cima dessa chave. Aqui eu vou colocar o cano d'água. O d'água vai aqui, ó. Ai, eu tirei as borrachinhas. Nossa, a borrachinha tava seca. Acho que era original. Pensa um. Desculpa, tirar. Thank you.
laranjado. Aí, tá montado já, tá pronto para ir pro lugar. A junta tá aqui. Ele vai aqui, meu jovem. Ai, ai.